Quase metade dos brasileiros que está com o nome sujo na praça ficou nesta situação por conta do cartão de crédito. Mas quem sabe usá-lo garante que é um aliado e tanto. Entre corporativos e pessoais, Salim tem oito cartões de crédito na carteira, mas não perde o controle das contas. Eu separo entre pessoa física e pessoa jurídica, né? E eu uso muito o SMS como uma forma de segurança para eu até me alertar: olha, você está gastando muito, tudo, né? Vai aí. E eu controlo também pelo site do banco. É, todos os meus consumos eu controlo pelo site, então facilita essa organização. O empresário aprendeu a se planejar depois que ficou inadimplente e agora descobriu as vantagens de comprar com o cartão, além da segurança. Hoje, por exemplo, compras pelo site que acaba sendo um pouco mais barato, você consegue parcelar tendo o mesmo produto produto, uh, uso bastante milhas do banco também como um benefício. E chega o final do mês, a fatura você consegue, de uma forma mais centralizada... De todos os seus custos, o seu consumo, né? O problema é que a maioria das pessoas não é tão organizada. Uma pesquisa revelou que quase seis em cada dez consumidores não sabem quanto estão devendo e nem para quantas empresas. É por isso que 43,4% dos brasileiros que estão com o nome sujo na praça chegaram nesta situação por conta do cartão de crédito. Para sair do pesadelo, é preciso aprender a usar o cartão de forma consciente. A primeira dica desta consultora. Financeira é ter no máximo dois cartões. Porque cada cartão de crédito tem um limite individual, um não conversa com o outro. Normalmente as instituições financeiras não conversam mas com as outras e você pode é, se atrapalhar gastando esses limites individuais individualmente. Então se você tiver menos cartões de crédito provavelmente vai correr menos risco de se atrapalhar com os cartões. O ideal é anotar todas as compras, principalmente as parceladas, mês a mês e definir um valor máximo de gastos, evitando ultrapassar o limite. Se você se manter dentro do valor que você pode e deixar uma folguinha para os imprevistos, com certeza você não vai entrar no juros do rotativo ou no juros do parcelado, porque é altíssimo e aí para você poder se recuperar depois é bem mais difícil. E se você já está inadimplente, o ideal é que você encoste os cartões, resolva o problema para depois continuar usando o teu crédito. Bem, no, da questão do cartão de crédito, não é só o mau uso que faz a pessoa quebrar ao meio. Literalmente quebra ao meio mesmo. Perde o que tem se bobear por causa do cartão de crédito. Mas é o abuso o abuso das operadoras desses cartões de crédito. Porque não existe juro maior do que o do cartão. Até mesmo o cheque especial que o banco adora enfiar a faca, num nítido abuso do poder econômico, na minha humilde visão. É, não, não consegue ultrapassar o que as operadoras de cartão de crédito fazem. E eles utilizam justamente isso. O cartão vai passando, o cartão vai passando, o cidadão talvez não tenha o hábito de ver todo dia, esquece que tem um abastecimento aqui, um negocinho lá, chega no final, não consegue pagar a fatura total, tem que parcelar e aí começa uma bola de neve. Olha, te desafio a fazer um levantamento de quantas das pessoas que hoje estão com o nome negativado. Começaram a ter esse nome negativado por causa do cartão de crédito. Então é preciso ter o uso consciente sem sombra de dúvidas, sem sombra de dúvidas. Mas é preciso também os nossos legisladores pararem de fazer de conta que não existe nada de errado e começarem a apontar o dedo também para as operadoras de cartão. Isso é um abuso, um abuso contra o consumidor. Nada justifica os juros abusivos que eles cobram. Então, o seguinte: duas medidas, o uso consciente e uma legislação para coibir essa atrocidade econômica que estão fazendo com o consumidor aqui neste país, que é, vem através desse juro abusivo.